Salve galera, sejam todos mais bem-vindos a mais um vídeo de Arquipiria Mito, segunda temporada aqui no canal Abel Joga ao meu lado, lindo Zagueki. Salve galera, bem-vindos a mais um vídeo aí de Piramitos e deixa o like pra apoiar a série, galerinha. Isso aí galera, deixa o like, gente, não esquece, quem quiser jogar nesse servidor, basta virar mesmo no canal da Medusa, eu buguei, meu socorro. Ué, bugou como? Eu buguei, como eu tô assim? Girando eternamente. Não acredito, teu teclado, teu mouse. Não, eu lembro que tinha acontecido uma vez já, deixa eu ver. Ui. Deixa eu te derrubar. Não, parei. Eu te dou um tiro. Galera, estoura o like pra apoiar a gente. Hoje vai ser bem legal. Hoje vamos tomar o primeiro Wyvern, mas primeiro temos umas coisas aqui pra mostrar. É, acho que foi o Lucas do Gelinho, seu maravilhoso, que deixou de presente aqui, ó. Confere, que da última vez deixou ele pelo menos falou que ia deixar um presente aqui. Eu acho que foi ele. Lucas Silva. Ai. Famoso Lucas Silva. Não sei se foi Alexandre, mas acho que foi ele. E deixou um presente pra Medusa também. Lindo, olha bem, aí. Lucas, deixa eu pegar aqui. Medusa Mito, galera. Não estaremos usando o Wyvern hoje, tá, galera? É um Wyvern normal, mas é vanilão. Muito bonito, gente, vanilão, tem tá? Tem a Gerboa. E tem uma Gerboa também que ganhamos de presente aí da Ana, né? Deixa eu abrir. Ela deixou um bilhetinho aqui dentro. Eu vou ler o bilhetinho aqui pra vocês. Ó, galera. É, oi, dupla dinâmica. Sou Ana Viana. Já vos sigo há alguns anos, mas só agora aderi aos vossos servidores. Só pra dizer que estou a amar jogar aqui. Continue o ótimo trabalho que fazem. Beijinhos de Portugal. Olha a galera de Portugal. Obrigada, muito obrigado, Ana, pelo apoio, pelo carinho, tá? A galera de Portugal é sempre muito bem-vinda. A gente tem muita gente de Portugal que assiste os nossos canais. Isso, a gente fica aí muito feliz também com essa galera de Portugal que nos apoia demais. Então, um abraço para todos os portugueses, valeu, queridões, gente, que estão sempre a nos apoiar aí, além dos nossos queridos brasileiros, galera. E obrigado ao Lucas também, que mandou aí dois presentão. Não vamos usar hoje, mas vamos lá domar um Wyvern e também fazer algumas construções, gente. É, o Lucas também passou uns dardos, gente, do S+, que dá para fazer, que eu nem sabia que existia, galera. Mas para isso eu preciso fazer aqui, ó. Tô fazendo aqui, na verdade, já um pouco de eletrônico e também um pouquinho de pólvora, tá, gente? Pra gente poder estar produzindo. Opa, acho que é no outro aqui. Tá produzindo algumas coisas. E sair desse mundo do... Tá fazendo as coisas aqui no Mortar, né, gente? Que já estão bem evoluídos pra isso. Ah, beleza. Quantos dardos você tem, meu anjo? Eu tenho 89. Dá pra deitar. A Trap tá contigo? Você mostrou os bebês ali dentro? Ah, galera, esqueci de mostrar. Fiz gente, um... vamos ter que ter uma base gigante, tá? Fiz um filhotinho da Leão, hein, galera? As corzinhas diferentes, ó. É, pra gente ter vários aqui, tá? Todos são best eggs, então são os melhores status possíveis. Todo preto. Ah, todo preto eu não fiz ainda. Ah, ali, lá na frente, ó. Tá lá, ó. Tá lá o todo preto. Fiz sim, ó, com o bico vermelho. E não, ele é preto com roxo, ficou lindão. Nossa. Esse acho que eu nem escolhi a cor. Esse roxo também não lembro de ter escolhido. Enfim, temos os dinos bem bonitos. Ah, já cresceu o primeiro teu aqui, ó, meu anjo. Ó. Cadê o meu? Aqui, ó, rosão com vermelho, tá aí. Ué. Só não upou ainda, tá, galera? Então, bora lá atrás do bichão. Tá, perguntei, mas esqueci. A Trap tá contigo, amor? Não tá comigo, não. Ficou lá? Lembra que... eu guardei, tá dentro do cofre aí. Procura do por cofre? Behemoth, gente, tá? É o de... É Stone, pedra. Gente, deve tá aqui, ó. Stone Gateway... Ah, a gente fez o normal, né? Eu fiz na mesa. Ela fez o normal, é portal gigante. Mas não... só mudá-las. Uhum, não tem problema nenhum. E o portão também, gente. A gente precisa, então, os dois portões. Agora vamos ver se a gente acha, né, o bichinho. Hoje ainda vou estar usando aqui, porque eu não tenho nenhum dralhão ainda imprintado por mim, tá, gente? Tá ali com a medusa. Vou estar usando esse daqui, galera. Que é o nosso... Fosfatodraco, que eu tô usando já há bastante tempo, gente. Mas ele é o mais rápido, porque o que a gente vai precisar, a gente precisa de um cara mais rápido, galera. Então, bora lá. Eu acho que vamos direto lá pro... Eu tô indo no Petróleo Cuidado, que eu sei que é lá naquela... Ah, beleza, meu anjo. Vai lá. Se tu achar, tu me avisa. Nossa. Pode ser outro Wyvern, não precisa ser exatamente aquele, tá? Mas hoje eu quero voltar com o Wyvern pra casa de... Porque o mini dragão a gente já tem, que a gente pegou no último episódio, no penúltimo episódio, que é o Dralhão. E foi muito legal também o episódio dos esqueletos, galera, que saiu nesse sábado aí. Dá uma conferida, que foi bem top aí jogar com os esqueletos. E vocês estão aqui comigo, tá, meu anjo? Precisar matar alguma coisa, os esqueletos. Tá. A galera tá pedindo pra gente fazer, provavelmente semana que vem, tá, gente? Eu vou dizer o dia direitinho, uma livezinha aí pra pegar as BPs, tá, gente? A gente vai estar fazendo uma live ainda atrás de drop, matando a alfa não vai dar, né, gente? Mas principalmente matando os alfas aí, pra tá dropando BPs melhores pra gente tá usando aqui na série. Pra facilitar. Apesar isso que aí. A construção dos dardos já vai nos ajudar bastante. Já melhora a vida. Melhora demais. Deixa a vida me levar, aqui, por aqui. Ó, tá aqui, ó. Achou já, tá mano? Tá aqui, é do lado, Abel. 130?
deixa eu ver. É o 130. Ótimo. Lembra que na neve a gente achou um 140 dele? Ah, na neve ou no deserto? Achou peixe no deserto, deserto. Ah, tá. Olha, glacial basilisco. Glacial, é, tem uns basiliscos diferentes aqui também, gente. A galera também falou que o Dralion não era passivo, e gente. Mas pra quem olhou o vídeo inteiro, galera... É... Ih, tá ligado. Meu Deus, tá matando os orcs aqui, Abel. Mata tudo, mano. As pancadas aí, cuidado, a energia que a vida dele é tão boa, acho. Esse porco é muito forte, meu, esse porco que topou o terror. Olha o cara atrás de você aí, ó. Ah, não tá dando dano, não. Muito boa. Olha aqui, ó. Tá dando... Boa, boa. Boa, Rio. Até sangue. É o meu bicho que sai. Nossa, deve ter pego muita coisa. Beleza, meu amigo. Olha, Bel. Deixa eu ver o que farmou aí. Olha aqui. Curioso. Nossa, pô, legal teu bicho. Ah, é, teu bicho. Olha, galera, pegamos Dark. Ah, lembrando, a galera comentou também, tem aquelas criaturas que produzem Dark Mana dentro do inventário delas e tem as que produzem Light Mana. As Divine vão produzir o Light Mana e as outras o outro. Ah, legal. Beleza, é por aqui, né? Pertinho. Tá aqui, ó. Aí? Aham. Tá, vou botando aqui então, gente. Dá pra pôr aqui onde eu tô. Vou botar. Basilisk tá perto de você aí, cuida. Não vai me pegar, tenho fé. Tô vendo ele lá, gente, ó. Que legal. Vou deixar um espacinho aqui. Vou matar ele. 140? É, cuidado, ele vai te acertar em cima da montaria, meu anjo, eu acho. Eu... Opa! Apertei. Ai, meu Deus. Ainda bem que eu não tava aqui. Então, galera, eu acho que eu deixei espaço demais, né? Não, mas é um Invern. Nossa, é muito legal o Dralion. Meu Jesus, Excel! Ele joga gelo. É, ele é o Ice, né? Que massa! Vou recolher um pouco, gente. Eu acho que esse primeiro aqui... Ficou muito grande. A gente quer domar esses basiliscos. Eu acho que tem de fogo também, legal. Se eu não me engano, meu anjo. Se eu não me engano. Então... eu não vou arriscar, gente. Eu vou diminuir um pouco aqui. Porque não tem necessidade, né, galera? A gente tá arriscando aí de acabar o bicho fugindo. Aí, deixa eu ver que eu não consigo ver nada aqui, ó. Aí, belezinha, cadê o... Nossa, Bel, tá ótimo. É que tava, Bel, essas outras estavam bem longe. Então, ele não vai passar ali não, gente. Ele é um Ivern. Ele é um Ivern. Eu vou chamar ele, meu anjo. Tá, guarda... É, tá. Meu Deus. Fecha a porta aí. Eu vou fechar, né? Isso. Tá. Eu vou chamar ele com a pancadinha. Ele tem 39k de torpor, galera. Bastante. Ele é forte pra caramba. É forte. Vem em mim. Ai. Vem cá. Ah, eles são descoordenados, ó. Tá indo, Bel, tá indo. Tô vendo. Vou ver se ele vem aqui. Ah, já desagrou. Tá vindo. Fecha. Fecha a porta, meu amor. Ah, demorou. Pera aí que eu volto. É, na verdade não demorou, né? Porque a portão é um grande. Ela abre de novo aí, abre de novo. Ali, obrigado. Ali. Agora vai, meu anjo. Ele veio em mim, né? Não sei. Ah, ele foi em alguma coisa ali do lado. Ah, tá. Pera aí. O portão demora pra fechar. Vou guardar aqui, meu bicho. Nossa, foi aqui do lado e no além aqui, ó. Vem cá, acabou. Boa, timing de novo. Timing de novo. Vai. Entra, bichão. Vai entrar. Entrou, fecha aí, meu bicho. Tô fechando. Ih, ele foi pra rua, acho. Ah, não acredito. É, ele deu a volta pra me bater. Pera aí, mas acho que ele tá do outro lado. Deixa fechar de você, Não, tá. Ixi. Não sei mais. Ele entra aqui? Acho que entra, vai. Tá bem. Ai, ih, tem um porco aqui também, no lazarento. É o porquinho feio. Tá matando aqui o porquinho? Tá morrendo. Morre, porquinho. Esse é o normal, pô. É, sim. Cadê ele? Ah, ele tá aqui do outro lado. Fecha. Pera aí. Vou abrir aqui. Boa, vem. Quando entrar, você avisa. Fecha, pode fechar. Acho que agora foi. Foi. Agora foi. Se eu consigo sair. Tá, desce do bicho que eu vou guardar ele. Ele vai conseguir sair. Conseguiu? Consegui sair. Boa, tá preso. Ah, acho que ele tá preso. Gente, acho que ele não vai sair daí, não. Caraca, Bel, tá aí, ó. É, vai bastante tiro nele. Ai. Cuidado pra não ficar perto aqui. Ih, congelou. É. Não, nossa. Ah, tu já tirou nele, né? Um só. Deu, mas já deu um K. Vai dar
dá mais ou menos um... Ih, tem alguma coisa ali, deixa eu marcar, vai lá. Tem os esqueletos aqui, se você usar. Ô, desgrama! Cuidado, tá acertando ele, mano. Eu sei, foi sem querer esse bicho. Mas matei, não, pô. Quase matou o Weaver. Meu Deus! É, deu muito dano nele, ele é de gelo, vai morrer, eu acho. Mas não tô acreditando, Abel. É, não, cuidado, amor. Tira, pega o esqueletinho aqui. Não, já matou, mas é porque ele tava no neutro. Aí, como o Weaver me acertou, ele foi lá me defender, entendeu? Ah, tá. É, dá pouco dano, né, gente? Dá pra tentar derrubar ainda. Vamos lá. 28k. Ele deve recuperar a vida rápida se é do mod, deixa eu ver. Espera um pouquinho então. Ele tá recuperando. É, mas não rápido não. É, mas ele dá bem pouco dano, ó. Dá 26 cada tiro. Se a gente dá 100 tiros, é 20. 10 tiros dá 200 de dano. Uhum. O que, que a gente pode usar pra curar ele? Não tem nada. Esperando, vamos atirando e esperando, galera. Coisa, gente. Sorry. Vamos lá. Beleza. É, não, mas ele vai recuperando agora. Se a gente ficar um pouquinho, esperar um pouquinho, ele vai recuperando. Que recupera a vida. Será que se usar o teu bichinho lá da fome, ele vai comer? Vai... Da fome? Ah, ele come cadáver? Não come? Não, esse não. Que não. Se ele comer um cadáver, ele não recupera a vida? Acho que não, meu anjo. Se quiser tentar. Esse daí não consigo. Tem que arrastar um corpinho lá. Eu sei que tem um que cura, mas eu não lembro qual é que é o que cura. Eu acho que é ele mesmo que cura. Não, é um diferente que cura. É que esse é o Ice, esse não é o Water. O Water cura. Mas vamos tentar, vamos ver. Vai lá, tá curando a gente. Esperar ele rapidinho. Esse não tem nenhum dardo que cura aqui nos outros mods, galera. É pra TV, gente, o dano que o Dralion. Nossa, deu, galera. Ridículo. Tirou 4k, torrou em um segundo 4k. E eu com medo desse bicho aí. É, não. O Dralion é super forte, gente, ele upa muito. Nossa, velho, melhor não. Deixa eu subir. Vai dar. Não vai dar nada, vai atacar ele aqui, né? Ah, tá, fica aí, meu anjo, eu vou fazer as coisinhas na base, você fica aí cuidando dele? Fico, eu vou ficar olhando pra ele, eu não posso tirar nele. Sim, só se baixar o torpor, atira, não deixa baixar. Mas não é melhor baixar ele? Não. Se tu vê que tá começando a baixar, dá um tirinho. Tem problema, você não pode deixar baixar, porque senão a gente não doma ele. Então, deixa eu vir aqui, galera, e fazer agora o que eu queria fazer. Que era a mesa... Era... Alquimia. Talvez se ficar um pouquinho mais sem atirar, ele vai... Essa daqui, ó. Chemistry, gente. Ó. Quero fazer uma só, não mil. Uma só tá boa. Vou tentar pegar algum bicho de trazer pra ele. O eletrônico? Ah, é 250 eletrônico. Deixa eu fazer mais 50 aqui, então. Fazer mais 50 eletrônico. Ó, vou levar um megatério pra ele. É, cuida só pra... Mortinho vai. Fazer mais 50. Matar ele mais perto. Aqui eu vou pegar também um pouco, que ele não vai aceitar. Simplesmente por estar... Deixa eu botar pra cá. Estar produzindo, tá, gente? É a chemistry que eu preciso fazer. Aí, falta só os eletrônicos agora. Metal a gente vai ter, galera. Polímero a gente tem também a rodo. Cimento também, porque a gente tem nossos bichos que produzem cimento. É, já vou produzir aqui também um pouquinho de pólvora. Apesar que eu posso esperar, né? Vou esperar a chemistry estar pronto. E o outro item, gente, é o Science Table, que eu nem sabia que existia, galera. Ah, ela vai os mesmos requisitos. Abel. Oi. Ele recuperou 100% da vida sem fazer nada. Eu te falei, eles têm essa aí. Ah, ele comeu o coelho. Comeu? Eu tinha colocado um coelho morto ali. Ah, e comeu o coelho. Olha aí, ó. Boa, né, anjo? Aí, arrumando a cagada. É, não, com a matou o bicho. Um coelho ali no chão, mas aí ele não tinha mordido. Agora tá com a bolsinha. Já ia tirar da tribo, né, gente? Vamos lá. Ali a bolsinha. Olha ali, ó, pra você ver. Não é zoeira, é verdade. É, nossa. A Medusa arrastou um coelho pra ele, galera. E ele comeu o coelho. Em algum momento ele comeu que eu não vi, que eu tava até matando o Megatério ali, ó. É, tem que ter 9k de vida, né? Muita coisa. Meu, tô congelando ainda, caramba. Eu também, demora. Ah, preciso de bala, meu anjo. Ai, meu Deus. Aê! A Jacob morreu. Morreu. Miminho pra dupla dinâmica. Nossa, matei a Jacob. Olha aí, Aninha. Essa gerboína... Dó, galera. Pega os dardos aí. Gerboína do MT, gente. É um mimim.
É o miminho que já foi, já. Ah, comenta aí, Ana, no vídeo. Ana, não comenta não, Ana. Ela disse que ela ficou 5 dias procurando a gerboa perfeita pra dar de presente. Nossa, nem me deixa mais preocupada. Ai, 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 essa medusa é uma parada, né? Não. Não foi culpa minha, foi sem querer, querendo. Vai levar o bichinho lá na... Abel, para. Deu, Jaque. Uau, amor, já que tá na base, bota pra fazer mais 250 eletrônico aí. Eletrônico, tá. Ela não quebra a bancada aí. Ó, oh, tem que lá. Pegar a bolsinha. Você sabia que o coelhinho da mana? Da mana? Aham, uhum, porque ficou a bolsa dele aí, ó. Ah, sim, matar ele sim, porque ele é do mod, né? Vamos lá, galera. 12k, gente. É 40k de torpor. Só aqui reparando minha armadura, galera. Pam, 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 panam. Podia ter levado o corpinho do miminho pra ele comer. Pam, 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 panam, pam, pam, pam. Ai, você fode, mas não foge. Acho que vai faltar dardo, na moral, né? Tem... Eu posso fazer. É, então. Vai ter que... É, eu queria fazer na chemistry. Tem que. Não, é o que eu vou fazer agora. Eu tava preparando. Vai vir pra cá, eu te dou os dardos, tu vai atirando. Nossa, peraí que eu vou guardar, tem um monte de coisa aqui, velho. Beleza, ah, guarda os itens. Peguei um monte de coisa igual. Aí, galera, olha a distância que pega o dano dele. Ficar muito de olho. Estamos só com 15k. É, por isso que nesse EP eu quero fazer também a mesa de ciência. Pra tá fazendo aí esses dardos melhorados aí que o senhor Lucas Silva nos deu a dica. Que eu nem sabia que existia no SMI, gente. Novidade pra mim mesmo. Mas eles dão mais torpor, então? Dão bem mais. Faz, acho que é... 4 vezes mais, eu acho. Tem vários, na verdade, tipos de dardos dele. Mas vamos lá, estamos já quase a metade, galera. 17k. Pam, pam. É bom que a gente já testa daí, né? Ver se o dardo é bom. Sim, sim. Estou indo aí, tá? Beleza, só, mano. Só com aí, quebrou minha arma agora. Indo aí. Quebrou minha arma. Eu não tenho nem eu jogar a flecha com a mão nele, gente. Ó. Quebrou tudo. Bem-vindo, meu gente. Vou te dropar meus dardos. Tem que reparar minha roupa inteira, a gente quebrou tudo. Pam, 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 pam. Aqui, amor, pega aqui, ó. Vai atirando nele aí. Tá. É... Tá frio aqui? Tá frio. Não, é. Tá, tá um pouquinho de frio. Deixa eu voltar lá pra base, gente. Vamos ver se eu consigo fazer essas mesas. Cuidado, meu. Vai aqui, onde é que eu tô? Nossa, não... mas tá difícil. É, eu não preciso ir tão perto, né? Aqui, onde é que eu tava, eu tava acertando de boa. Beleza, galera. Vamos lá, a medusa tá atirando lá no bicho. E agora acho que eu consigo fazer aqui o nosso, a nossa mesa. Deixa eu parar aqui um pouquinho. É, primeiro eu vou fazer então a... Chemistry, a chemistry, eu acho. Vou fazer a chemistry primeiro. Beleza, galera. Agora dá pra fazer os eletrônicos aí. A gente vai precisar mais 200. Mais 200 eletrônicos, galera. Estoura esse like, gente, que esse vídeo aí tá sendo épico. Isso aí! Destruição atrás de destruição. Vamos lá, aqui, chemistry. E cadê a minha escadinha? Cadê a minha escada, marotaça? Minha escada, gente, essa daqui, ó. Cadê assim? Vou botar ela aqui, gente. Você imagina o dano que esse bicho vai dar. Então, espero que dê mesmo proporcional o quanto ele usa, né? Agora, vou botar a chemistry aqui nesse cantinho da pedra, gente. Não, ele vai atrapalhar aqui. Tira aquilo lá, tira aquele mortar, a gente não vai usar ele mais na mesinha. É, dá pra tirar também. Ou põe ele lá fora junto com... Não, dá pra tirar mesmo, esse aqui não vai mais usar. Recolher, pega a mochilinha também aqui, ó, gente. Recolhe isso aqui também e vamos colocar ali no cantinho. Tá certo, meu anjo. Tem que deixar aqui, ih, se cabe, cabe, cabe. Põe bem no canto pra não abrir a porta e ligar e desligar aí. Beleza, gente. Aí, agora sim, gente. Tá ligado aqui. Agora a gente consegue fazer as coisas na velocidade da luz, gente. Muito melhor do que antes. Eu quero fazer pólvora aqui. Eu quero fazer 1000 pólvoras, gente. Ó, pra fazer os rifles. 26k, velho. O que é? 26k? Ah, vai indo, vai indo. Como é que você tá de dardo? 22 dardos. 22 dardos?
Ah, deixa eu arrumar minha arma também. Senão vou ter que atirar de besta e flecha, gente. Deixa eu ver se tem alguma besta melhorada. Nossa, a gente tem nem besta melhorada, galera. A gente tá mesmo com uma pobreza, meu anjo. 35 flecha. Flecha tem, galera. Nem flecha sedativa. Mas você não vai fazer o dardo lá, melhor? Não vai dar tempo, meu anjo. Vai dar tempo, acho, vai. Tenta aí, vê lá. É que eu tenho que fazer todos os... Os rifles e os dardos normais, né? Pra fazer os dardos e fazer a máquina do dardo. Então, vamos lá. Tamo aqui, ó. Tamo com 800. Vou pegar esse aqui. Já vou levar aqui pro nosso... Pra nossa mesa. Coisa, eu vou dar tiro de flecha nele, gente. Mas eu prometo que no próximo episódio a gente vai estar melhor. Rifle aqui, a gente vai botar pra fazer 100. Aí, ó. Pelo menos a gente faz esse normal, ó. 29k de 39. Beleza, meu anjo. Vamos só correr? Nossa, desde que eu espero que ele não fuja daí. Se fugir, nunca mais pega também. É, não, dá pra correr com o bicho atrás, acho. 30k, 9 flash. Beleza, né? Tô indo aí. Flash não, dardo. Agora eu vou fazer os dardos já. Vou fazer os dardos antes, gente, porque daí a gente pode ir pra lá. Nerf, ó, Bel escrevendo que. Nossa, ainda deu certo, galera. Faz esses dardos aqui e a gente consegue já fazer os dardos diferentes que a gente precisa. A rifle, já tá o rifle aqui. Beleza. Quase vai cair, Abel. Quase? 32k, 3 flash. Beleza, tô chegando aí. Aham, de boa. Já faz os dardos aqui. Segura um pouquinho. Tiri, ti, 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 ti. Beleza, aí, gente. Foi exatamente com 33.500 de 39.300. Olha quanta coisa veio. Já fiz os dardos aqui. Fiz alguns. E o melhorado lá? Foi. O melhorado fiz já. Fiz o melhorado do que a gente já tinha, né? Uhum. Ó, galera, faz mais 100 aqui. Já pega mais esse aqui e já dá pra fazer. Dá pra ir lá na medusa, né? Dardo, boa aqui, sei. Beleza, eu tô indo aí. Mas aquele melhor lá você não conseguiu. Não, tem que fazer duas mesas ainda até chegar nele. Não adianta você dar teleporte que não vai puxar as coisas. Ah, tá lá no não, mas já tá no inventário. Tem ainda, eu tenho que fazer a Science Table, daí eu monto a mesa dentro da Science Table e aí eu tenho que fazer os dardos também. Mas tá, beleza, ainda. O último aqui a gente vai domar aqui, com esses dardos mais tranquilo. No próximo episódio a gente consegue domar o restante. Fazer o restante. Faltou, na verdade, eletrônico que tá produzindo lá. Uhum. Então, o bicho que faz eletrônico... Eita, que isso? Ah, que faz eletrônico, não sei. Acho que não tem, não. Pior, acho que é o único bicho que eu nunca vi no ar que faz eletrônico, né? Claro que não teria sentido, mas... Nem um pouco. Podia ser um dos techs, né? Pega metade dos dardos aqui, meu, pra me ajudar. Eu não. Pega aqui! Mata meu bicho, faz favor! Vai lá, meu anjo, vai lá, meu. Agora ele não vai mais atirar na gente, né? Agora vai rapidinho, gente. O que ele come? Nem trouxe. Carne de carneiro. Tem pouquinho, 8. É, eu tenho 1 milhão na base. Né? Vai cair, gente. Vai cair. Pilha Ice Weaver. E agora você vê que a base vai começar a ficar pequena, galera. Porque esses Weavers são gigantes. Olha aí, ó. Vamos querer ir pra casa com a gente. Não tem escolha, meu. Caiu. Yeah! Beleza! Tá aí o nenenzão, gente. Acho que eu não trouxe as carnes de ovelha comigo, não. Vou lá buscar as carnes de ovelha. Hoje eu vou pra lá. Vem, neném! Beleza. Carnes de ovelha pra domar o nenenzão, nenenzão. Boa, gente! Boa, galera! Boa! Primeiro o Ivern. Será que ele já tem cela? Será que eu preciso de cela pra ele? Acho que não. Por ser um Ivern, acho que não, moço. Mas vamos lá, né? A gente vai que tem aqui. Deixa eu ver se tem Ice Weaver. Acho que tem uns negócios pra melhorar. Não. Não tem não, galera. Então, vamos pra lá. Last Remote. Aqui nos ajuda pra caramba, né? A gente quando esquece item pra não ficar buscando, levando. A gente vai dando esses telezinhos aqui. Marotaço pra vocês. Aí, galera. Tá aqui. Já vou pôr. Punhar aqui a comidinha, ó, gente. Punhar? Bora, bora! Upa, bichão! Nosso primeiro grande Wyvern, galera! É que enfim, agora tem uma criatura pra dar dano.
É, apesar que os esqueletos, né, estavam andando. Galera! Vou recolher aqui já as nossas estruturas. Ele não deu dano nelas. Show de bola. Acho que eu quase recolhi ele. Aí, galera. Meu, ele é muito rápido, se não me engano. Não. Ele deve estar muito é o de raio, acho que é rápido. Vamos ver aqui agora o dano dele. Pera aí. Eita, para aí. Nossa, ele é desengonçado, galera. Não deu. 85. Quê? 85. Ó, o Gar não, a mordida dele dá bastante. O congelamento dele dá. É, mas é. Ele dá. Ué, ah, é você mesmo. Que... Dano 340, veio bom de dano, eu acho, hein. Olha aqui, olha o tamanho dele, gente, perto do Drelion, gente. Que da hora, galera. Mas ele, eu acho que ele tem mais poder, deixa eu ver. Ah, ele tem o socão. Ah, o socão farma, se não me engano, não farma? Aqui, ó, um monte de mapa. Ó, farma pedra o socão. Eu sabia. E é madeira também, ó, gente. Ah, ele tem a rabada também, galera, nossa. Ele tem um ataque no ar também, se não me engano. Você lembra disso, meu anjo? Não lembro. Ele tem um ataque, ele dá só no ar, eu acho. Deixa eu aumentar um pouco aqui. Nossa, ele tá escalonando ótimo, gente. Deixa eu lembrar, acho que é com C, acho que é tipo o piteiro. Lembro que ele tinha um... Aqui, ó, tem uns mamutes bem loucos aqui. Ih, esse Weaver, né? É, esses aí não tem, eu acho. Pode ser... Ah, não, dá bastante dano, nossa. O congelamento dele dá muito dano. É, não tem. Vamos ver o socão dele, já upei mais uns níveis. Onde é que você tá, meu Deus? Eu tô aqui nos mamutes, na tua esquerda. Os mamutes, querido. Vamos ver o socão dele, quanto é que vai farmar a galera. Vamos lá. Vai farmar não, vai bater. Peraí que ele é meio desengonçado pra pousar. Não sei se ele tá pousando ou não. Vamos ver. Ah, dá pouco. Aí, ó, galera. 119. É, não. É, nossa, o fogo nem se compara. Morde aqui, não joga raio, morde. Onde? Ah, tá. Boa. Lembrando que esse aqui não tá imprintado, da Medusa tá, né, gente? A gente precisa depois achar um casalzinho pra esse cara. 9 níveis, deixa eu ver como é que... Vamos escalonar aqui um pouquinho de 7 mil de vida. O resto, vou botar um pouco de também. Aqui tem uns bichos aqui, Abel. Tem uma fada, o que que é aquilo ali? Então, é um... É o Orc Fighter. O Orc é pra matar. Vai lá. Olha ali o jeito que ele corre, gente. Ele parece aqui daquele desenho dos... Dragão. Ó, cadáver, ai... Cimento... Eu peguei alguma coisa do coelhinho, uma nota, Bel. Uma nota? É, Happy Commander's Note 1. Ah, acho que tem umas coisas que ensinam, se não me engano. Ó, oh, esses bichinhos que quase não levam dano. Ah, tá, peraí. Deixa eu chegar aí, mano. Onde é que você foi? Ó, oh, eu dou dano de fogo. Nossa! Com eu. Eu tô dando de fogo, eles são de gelo, né? Eu não lembro. Eles dão queratina, enxofre, mana. Lembra que esses eram tancudo que não levava dano? Sim, nossa, 11 níveis. Caraca. Mais 3 agora. Tá 10k de vida aqui, gente. Já tá com 667 de melee, o que eu tá como. Meu. Está com 684. É mais de 30% do imprint. Vamos lá, vamos matar esses caras tudo que me incomodaram. O que é isso aqui? Eu quero formar uma zona. É, matar... Ah, tem que ser os caras do Pyrrha daí. Ah, mas... Nossa, ele toma muito dano. Quem? Ele. Por causa do... ele não tem cela, né? Nossa, comparado com os outros, ele toma muito dano, gente. Vocês viram isso? Até tive que sair daqui agora. Tomando 111 de dano, gente. Tá com 4 mil. Mais um pouquinho aqui. Beleza. Fui pra direção pra direita ali. Deixa eu ver. Nossa, na águia deu 255, gente. Olha o Drelion aqui, ó. Ah, é um Arpagorns, não era um... Drelion 5-5, ó, pra farmar ele. Mata aí, vamos ver. Você contra o Drelion, vamos ver. Ali, ó. Só 4k de vida. Caminhando, ele é meio bobão.
Já era. É, não. 204 mana. Vamos adentrando aqui. A gente tá farmando mana porque a gente vai precisar pra fazer as coisas lá depois, gente. Ah, não tem mais poção de cura. 695 de dano já. Colocando vida, né? Bom, mas beleza, galera. Vamos finalizar o EP por aqui. Domamos o nosso Wyvern. Estamos lá produzindo as coisas pra fazer. Olha que legal o meu jeito que ele anda. Produzindo as coisas pra poder fazer os novos dardos, tá? Pra gente dar uma evoluída e domar mais fácil. Espero que tenham curtido esse mega EP aí, domando então o Ice Wyvern do Piriamito, gente, que é um dragãozão bonitão, galera, e com certeza vai nos ajudar bastante, principalmente... Dá pra tirar de cima dele? Deixa eu ver. Não dá. Principalmente nos próximos episódios, tá, galera? Deixa o like, corre pro canal da Medusa pra assistir Lost Island, isso nossa aí. Série vanilona, galera, e muito obrigado pelo carinho de vocês. Valeu! Falou!